mais material exclusivo. No último episódio da série O Império de Motoboy, a Polícia Civil já admite a possibilidade de uma grande operação no Complexo da Maré, nos moldes da tomada do Complexo do Alemão, com o uso de tanques do Exército. Você vai ver a reportagem especial e investigativa dele, Jackson Silva. Rodô. A gente tem que saber lidar com eles. Eles são perigosos, eles matam as pessoas. Se tu vacilar, tu morre. Essa é a realidade de quem vive no conjunto de favelas da Maré. Uma população refém dos traficantes. Até crianças são recrutadas pelos bandidos. Tudo começa fazendo favor pra eles. Tem umas até com 10 anos de idade, e aí daqui a pouco já tá formado. Já tá vendendo droga, já tá ensinando a tirar, dar tiro. O morador tem medo de falar sobre o chefe do tráfico. Poxa, ele é uma pessoa que nem para muito na favela. Ele vem e aí vem pro bairro pra curtir o bairro. E lá o que impera é a lei do silêncio? É a lei do silêncio. Motoboy é o principal líder das favelas Nova Holanda e Parque União. Somente nessas favelas há centenas de fuzis e metralhadoras. Os grupos armados que controlam o Complexo da Maré estão cada vez mais fortes. Medo de quem mora lá dentro e pavor de quem vive aqui fora. Isso porque os bandidos assaltam nas vias expressas e, na maioria das vezes, as vítimas ficam em cativeiro dentro da favela. Os criminosos também passaram a roubar em outros pontos da cidade. Somente neste ano, foram mais de 200 mil reais de prejuízo para empresas de cargas e comércio, principalmente na zona sul do Rio. Vários deles são roubadores, assaltantes violentos que atuam em diversos bairros do Rio de Janeiro. Então, aquela localidade da Maré, ela se transformou, infelizmente, em uma região, um grande esconderijo de assaltantes, tá? Que eles vêm aterrorizando diversos bairros da população. Após a denúncia do SBT sobre a ostentação de armas e drogas no Complexo da Maré, as forças de segurança revelaram investimento para combater os traficantes. Com exclusividade, a Polícia Civil falou sobre a compra de 2 helicópteros blindados. A gente tem a previsão de chegada de mais 2 aeronaves que foram adquiridas durante a intervenção. Essas aeronaves, somando com as que a gente já tem, vai nos dar mais segurança para as equipes de terra atuar com segurança, enfim, para proteger não só a segurança do policial que está na operação, como também da população que ali reside e que de alguma forma está ali presente naquele momento. Os novos helicópteros são americanos e têm capacidade para 10 tripulantes. Cada um possui uma câmera e um monitor para identificar pessoas e objetos através da emissão de calor, ou seja, até fuzis podem ser localizados à noite. As aeronaves devem chegar ao Brasil em dezembro deste ano. Sempre que uma aeronave dessa chega em apoio às equipes de terra, às vezes existem diversos confrontos deflagrados em uma área muito extensa. Com a chegada da aeronave, esse confronto ele cessa muito rapidamente. Então, faz parte da nossa cultura e a gente vai empregar sempre que for possível e necessário. O secretário de Polícia Civil não descarta a possibilidade de usar tanques de guerra das Forças Armadas. A integração ela é fundamental para os resultados no Rio de Janeiro. A princípio, a gente está trabalhando com a Polícia Civil, irmanada com a Polícia Militar. Mas eu tenho certeza que se as Secretarias de Polícia Civil, a Secretaria de Polícia Militar, tiverem necessidade de um apoio de tropas federais, nós avisamos ao governador e, com certeza, trabalharemos em conjunto, como foi na tomada do Complexo do Alemão. Este policial que ficou 10 anos no Complexo da Maré sabe dos desafios que vem pela frente. Não dá para hoje você entrar naquele complexo com tantos fuzis e
com pouca gente. Tem que ser bastante, bastante efetivo. Tem que ser mega operação, senão você não consegue trabalhar ali.